Falar com o Charlin, representante do Alto Gaia, agora nas né, quartas de finais, decisão Mata Mata, Charlin. Como que é, o Alto Gaia recebe esse adversário, Santa Cruz, nesse confronto das quartas de finais, sábado, 7 horas, no Campo do Vila. Ô Rodrigo, o Alto Gaia vem bastante pressionado pelo elenco que tem, tá dando uns moles no segundo tempo. Então, tenho certeza que o Aluísio, que é o meu técnico, já ajustou isso aí para a gente vir bastante. Confiante, respeitando, claro, sempre o adversário, mas o que importa nesse mata-mata agora é a vitória. E para a gente, Rodrigo, que é um time mais desfavorecido de patrocínio dessas coisas, esse mata-mata aí foi bom demais, porque agora era para ser mais dois jogos, caiu para um. Então ficou bacana para gente que é o time mais de pouca expressão assim que eu falo em verba. Ficou bacana. Certo, agora é tudo ou nada, né? Com certeza a comunidade. Do Gaia vai invadir lá o alçapão do Bonfim. Olha a chamada convocação, né, Charlene? Ô, Rodrigo, graças a Deus o Val Gaia é um time com uma torcida muito apaixonada, mas até carro de som agora vai é. ter rodando lá, convocando a torcida para descer por o Vila aí no sábado às 19 horas. Tá certo. boa sorte, Charlene. Obrigado, Eu, boa sorte a todos e a equipe Santa Cruz também.